Beleza, pessoal? Eu estou em Teutônia, do bairro Canabarro, onde está a Total Veículos, uma empresa que é a maior revenda de carros dessa região. E eu estou assumindo meu cargo de gerente. Veja aí, rapaziada. É pra quem pode, né, velho? Gerente nada, meu. Vai começar por baixo, serviços gerais, barrendo a empresa aí. Vamos lá, não tem moleza, meu. Então me olha o instrumento, a caneta do gerente que me deram aqui, ó. Bem, pessoal, minha segunda tarefa para conseguir esse emprego é lavar carro. Então acompanhe o trabalho do corneta lavando um carro. É isso aí. Vocês estão rindo de quê? Estão rindo de quê aí, ó? Bem, pessoal, não consegui um emprego de gerente aqui na Total Veículos também, né? Era muita pretensão, mas lavador de carro, varredor, trocar pneu também não queria o pagamento. Um salamão desse. Então, gente, vou deixando pra vocês. O Corneta tá indo embora. Até uma próxima. Mais uma matéria externa do Corneta. E até uma próxima. Fiquem com o salamão aí. Fui!